Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Gesla, eu sou de Piraquara, Paraná. E eu vim contar para vocês um pouquinho de como foi minha aprovação no exame do CFC deste ano, no último dia 17 de junho. Eu já havia tentado essa prova por 3 vezes, e infelizmente nas outras 3 vezes eu não consegui aprovação. E eu acredito que justamente por eu ter tentado os mesmos métodos que eu não havia conseguido essa aprovação anteriormente. O tempo que eu tinha disponível até era o suficiente para estudar, mas infelizmente eu não tenho internet em casa nem Wi-Fi. Então, eu tinha que aproveitar nos locais que eu ia para poder estudar. Não tinha como baixar os vídeos para estudar também em casa. Então, os locais que eu conseguia, eu ia e estudava através do Wi-Fi de onde eu ia. Então, assim, o que aconteceu? Desde essas 3 vezes que eu tentei e infelizmente não tinha conseguido passar, eu novamente fui. Eu fiz a minha inscrição um mês anterior, né, ao dia da prova, e só tinha um mês para estudar. Mas eu fui tentar a mesma coisa que eu já havia tentado as outras vezes. Caí na internet e procurei uma maneira de eu conseguir estudar em um mês. Eu queria uma aprovação rápida, um método mágico, que eu conseguisse passar em um mês, porque era o meu tempo disponível. Mas o que acontece? Infelizmente, com esse tempo disponível que eu tinha, eu não tinha a minha ferramenta principal, que seria a internet, para poder estudar. Eu me formei em 2016. Em 2017, eu tive um problema, uma doença grave no cérebro. E essa doença, os sintomas dela era de AVC. Então, eu fiquei com todo o lado esquerdo prejudicado. E eu sou canhota. E a visão, inclusive, também ficou prejudicada. Mas eu não queria desistir porque eu queria minha aprovação também. Aí o que que eu fiz? Eu comecei a procurar quais os meios, algum método diferente que eu conseguisse aprender de fato, para que no dia da prova eu conseguisse passar. Então, nessas minhas buscas, nessa minha procura no YouTube, eu achei um canal que dizia contabilidade sem burocracia. E era justamente o que eu precisava. Porque até então eu não consigo escrever. Tinha que ser alguma coisa muito rápida, alguma coisa que eu conseguisse, pela lógica, subtrair essa informação para mim e que eu conseguisse decorar isso de uma maneira que fosse mais como estratégia, como lógica mesmo. E nessas minhas buscas eu acabei assistindo alguns vídeos do site do professor Charles, do canal Contabilidade Sem Burocracia. Nesses vídeos, ele ensinava uma maneira bem diferente para você poder estudar. E o que me chamava atenção justamente era isso. Ele falava que a gente já sabia todo o conteúdo. E a verdade é que nas outras provas que eu não passei, a primeira coisa que acontecia quando eu ia resolver as provas depois que eu via que não tinha passado, que eu não conseguia pontuação mínima, era questões que eu já sabia. Questões que eu errava por bobeira. Por nervoso, na verdade, eu não conseguia. E eu acredito que a maioria das pessoas é o mesmo caso. Então, eu comecei a me interessar por esses vídeos dele e comecei a assistir todos eles, porque eu pensei assim, não pode, em um vídeo só, a pessoa conseguir fazer uma prova de tantos e tantos anos estudando e não conseguir. Só que assim, a gente tem que aprender a controlar a nossa ansiedade, que no caso de qualquer prova, qualquer aluno, qualquer examinando tem esse mesmo sintoma. Excesso de ansiedade. Então, ok, eu entrei em contato com esse professor, assisti o vídeo, né? Mandei um recado, entrei em contato com ele e pedi para ele mandar o curso dele. E ele me mandou, né, os dados, como funcionava esse curso, eu fiz todas as perguntas que eu precisava e eu queria realmente saber se era verdade. E eu expliquei para ele: olha, eu vou fazer essa prova, dessa vez eu vou ter que pedir atendimento especial, porque um transcritor, porque eu sou canhota e eu não consigo escrever, e eu também não consigo enxergar direito, porque eu tive diplopia. Então, eu só consigo enxergar quando eu tampo uma das vistas. Aí o que acontece? Eu expliquei tudo isso para ele e ele falou: não, ok, tudo bem. Só que nesse tempo já fazia um mês que eu tinha feito a inscrição, então eu tinha menos de um mês. Praticamente 2 semanas só eu tinha para poder estudar. Então, qual era o meu foco? Eu tinha que aprender tudo no mínimo tempo possível. Ah, mas você não consegue enxergar. Ok, mas eu consigo ouvir. Ah, mas você não consegue escrever, mas eu consigo escrever com a direita. Aliás, eu tive que aprender a escrever com a direita por causa disso. Mas, de qualquer maneira, eu pedi o transcritor para essa prova do CRC.
para poder preencher o meu gabarito, no caso. Eu só teria que fazer as contas, né? Com a direita, que no meu caso era bem diferente, porque eu só trabalhava com a mão esquerda. Então, nesse método dele, como ele tinha uma sala de bate-papo, tipo uma sala de bate-papo, que ele conversava com todos os alunos e respondia as dúvidas todas, a minha dúvida sempre era a mesma de qualquer contador, qualquer aluno que está estudando. Você precisa fazer o carrascunho, você precisa refazer as contas que você está aprendendo. Então, o que que eu pedia para os alunos? As contas que vocês fizerem, as respostas que vocês encontrarem, por favor, mostrem como que vocês fizeram, porque era uma maneira que eu tinha para poder assimilar aquela questão que eu não havia aprendido. Mas o método desse professor já é diferente, porque você não precisa ficar se matando e fazer conta. E foi isso que me chamou a atenção, porque justamente eu não podia fazer tanta conta assim. Então, o mínimo de conta que eu fizesse, eu teria que gravar na minha cabeça para poder encontrar o resultado depois. Como ele faz uma questão de lógica, ele vai a partir das perguntas, a partir das respostas e somente na pergunta, eu comecei a verificar que isso era verdade. Assim, eu até tinha tentado em outras provas também, e porque eu não tinha esse tempo, eu só tinha menos de 2 semanas para poder estudar. Então, meu foco era aquele, eu tinha que aproveitar a oportunidade que estava na minha hora, naquele momento. Caí de cabeça nisso, fiquei de foco nisso, aonde eu ia, eu estudava através das videoaulas dele, né, que eram gravadas, e também alguns outros vídeos que ele também ia postando aqui no YouTube. E foi isso que deu certo. Quer dizer, eu tinha um propósito, eu queria passar, independente de qualquer dificuldade que eu tivesse, e ele foi a ferramenta que me facilitou nesse caso. Porque esse método dele é uma estratégia, é uma questão de lógica. Você não precisa novamente ficar estudando todo o conteúdo que você já estudou naqueles 4 anos. E isso me chamou muita atenção e eu falei: eu vou tentar, eu não vou desistir dessa vez. Então foi assim: eu tentei, eu fiz esse método dele e, para minha surpresa, graças a Deus, eu consegui a aprovação com 56%. Né? Um dia depois, inclusive, a gente sempre mantinha contato, até hoje a gente conversa com ele. E foi assim, eu digo que foi através desse método que me ensinou essa outra maneira de estudar. Porque até então o conteúdo a gente tem, só que na hora da prova a gente fica nervosa. Mas com esse método dele é mais fácil você conseguir assimilar. Você olha para as respostas e não tem aquele medo que você tem quando você lê uma questão inteira. Tinha um outro detalhe também. Se numa questão normal, se em casos normais, a apostila que você vai preencher a tua prova é em torno de 40 páginas. A minha, como eu pedi ampliada, veio com 90 páginas. Quando eu estava na terceira página, que era ainda de uma pergunta, eu já tinha esquecido qual era a pergunta. Então, eu tinha que ir na lógica dele de ir somente naquelas respostas para conseguir assimilar e literalmente decodificar qual que seria aquela resposta. E eu aprovei. Eu testei esse método dele e deu certo. Eu já havia tentado anteriormente vários outros métodos e não tinha nenhum desses outros tinha dado certo. Mas esse deu certo. E por isso, eu indiquei, inclusive, para várias amigas minhas e espero que elas façam também, porque tenho certeza que vai dar certo. Se você tiver determinação, para quem vai fazer a prova, quem não conseguiu dessa vez, você tem que ter um objetivo na sua vida. O pior de tudo não é o que os outros vão pensar de você: ah, tantas vezes tentou e não conseguiu. O pior é que você pensa sobre você. Se você acredita em você, você vai conseguir. Independente de qualquer que seja a tua dificuldade. Se você tem um objetivo, se você tem boa vontade, você vai. E o resto você pede a Deus e corre atrás. E foi assim que eu fiz e foi assim que eu consegui. Por isso eu agradeço muito ao professor pelo método que ele me ensinou. Porque eu tenho certeza que com esse método, não somente para essa prova, mas ele te abre os olhos para qualquer tipo de questões de prova que você tiver para resolver. É muito bom, eu indico, eu gostei. E eu agradeço novamente ao professor por essa oportunidade, porque eu queria passar para as outras pessoas o quanto isso me ajudou, né, nesse momento. Assim, eu sei que todo mundo pode ter várias outras maneiras de estudar. Eu comprei vários outros cursos, mas nenhum deu certo. E esse deu certo. E por isso eu apoio, eu recomendo. Podem ficar tranquilos, vão de cabeça na aprovação, eu tenho certeza que vai dar certo. E é assim, lógico que ele ensina o método, ele te dá a vara para pescar, mas a gente vai ter que fazer a nossa parte. O que eu fazia? Eu revia as questões que os alunos faziam porque eu não tinha condições de fazer. Então, eu aprendi vendo como que eles faziam as questões, dentro do método que ele ensinou. Então, ok, muito obrigada. Façam esse método dele, que eu tenho certeza que vocês vão ser aprovados também. Deus abençoe.